Vai bom. Deu sertão, hein, velho? Lembra aquela casinha de barro que a gente morava? É com matão de cunha. Lembra? Lá na rua do escuro, né? É uma banho de mundo. Pediu o sertão, viu, velho? É, meu velho, com um banho de cuia. Tem mais melhor não, tem, velho?